O seu carro tem um barulho na suspensão e você está pensando em levar o carro na oficina para trocar os amortecedores? Os barulhos de suspensão podem ser diagnosticados de várias formas, mas a minha primeira dica é: não leve o carro para trocar os amortecedores. Leve o carro para diagnosticar o problema. Pegue o seu sapato, coloque no pé do mecânico e peça para ele dar uma volta com o carro. Mostra para ele o que está acontecendo. Coloque ele na mesma situação que você está. Não chegue pedindo a troca de 4 amortecedores. Você corre o risco de investir ali R$1.000, R$2.000 no seu carro totalmente errado. Ele pode acabar te entregando aquela sua solicitação baseada naquela certeza. Você chega lá e fala: não, eu só quero trocar o amortecedor, simplesmente porque você ouviu numa lenda que problema de suspensão é amortecedor. Mas eu tenho uma grande novidade para você. Você pode ter problema em pivô, que bate muito e quando quebra pode te matar. Você pode ter defeito em terminal de direção, terminal axial, caixa de direção que bate muito, problema de coxim, prato do amortecedor, prato da mola. Você pode ter problema de coxim do motor, problema de capô batendo, você pode ter problema de bieleta, que é terrível, kit da barra estabilizadora que dá couro em meio mundo para diagnosticar, mas que pode ser resolvido facilmente. Vamos falar então de problema e diagnóstico, porque o diagnóstico é o dom de você resolver o problema sem trocar peça, sem você chegar e trocar o amortecedor, porque amortecedor, meu amigo, minha amiga, pouco faz barulho. Tem um caso ou outro que pode fazer um barulho. 99,999999 mais um não é amortecedor que faz barulho. É pivô terminal, como eu já falei.